pessoal, tudo bem? E aí, como vocês têm passado? Espero que todos estejam bem com a graça de Deus. Vou iniciar mais um vlog aqui nesse canal, né, gente? Estamos em casa, mas é muito prazeroso poder dividir aí o meu dia com vocês, né? A minha intenção é poder te incentivar, te animar, levar positividade aí para você que sempre está esperando aí as notificações dos meus vídeos. Eu sei que tem pessoas que ficam aguardando aí, esperando sempre alguma coisa boa que eu venha trazer aqui, né? Coisas simples, são coisas simples que eu trago aqui, mas talvez possa te animar aí de alguma maneira. Eu não sei de que maneira, mas você sabe, você conhece as suas limitações, você sabe onde as minhas palavras tocam aí o seu coração. Então eu inicio com Deus na direção sempre e peço para que, se você quer conferir o que eu vou postar aqui, é só continuar assistindo. Vem comigo. Gente, eu já terminei de lavar a louça aqui, ó. E agora vou colocar essa louça ali, já escorreu. Eu vou fazer uma faxina nessa pia aqui. Colocar uma água sanitária nela. Eu gosto de lavar com Cif, sabe? Mas meu Cif ontem, naquela faxina que a gente fez, acabou. Então vai água sanitária mesmo. Não tem tu, vai tu mesmo. Vou colocar essas coisinhas pra cá. Aí, enquanto eu guardo a louça depois, que tá ali na mesa, a pia fica aqui de molho. Isso aqui tá limpo. Vou aqui, vou pôr aqui. Comprei outra buchinha nova, então eu vou usar essa daqui pra fazer a faxina. Ó, eu vou colocar detergente, que o detergente ele vai tirar toda a gordura. E a água sanitária vai desinfetar e clarear. Apesar que essa pia aqui já é de segunda mão, né? Então, com o tempo, ela vai amarelando mesmo. Mas vamos ver se a gente consegue dar uma clareadinha nela, né? Eu vou pegar um pedacinho de Bombril pra ajudar, né? Ó. Isso aqui, gente, é da própria pia, tá? Não é sujeira, não. Então, eu vou fazer isso aqui. Vou esfregar. A água sanitária é muito boa, né, gente? Eu deveria estar usando luva, mas eu não tô tendo luva. E aí eu não fiquei com paciência de colocar a sacolinha, não. Ó, tá vendo? Conforme você vai esfregando, vai saindo. Gente, olha aqui pra vocês verem o que eu passo. O tripé virou, ó, porque ele não tem sustentabilidade, tá vendo? Meu celular caiu no chão. E aí, eu tô continuando lavando aqui, tá? Então agora eu vou continuar mostrando pra vocês. Gente, eu coloquei escorado ali. Vamos torcer pra que não caia de novo. Vocês não têm noção do que eu passo com esse tripé, gente. Que é o amor pelo YouTube, né? Mas logo eu vou ver se eu consigo comprar outro. Porque esse daí tá quebrado, gente. Só pega se for escorado. Ontem nós fizemos faxina, né? Como eu disse pra vocês. E aí ficou uma louça aqui em cima, escorrendo. Aí passou, sabe? A gente não fez essa faxina na pia. Mas como eu tô gravando pra vocês todos os dias, falei, ah, amanhã eu mostro. Não pode deixar esfriar no chão. Bom, eu vou passar um paninho aqui no chão também. Ô, gente, não vai precisar nem deixar de molho, viu? Ó, conforme eu tô lavando aqui, já tá dando resultado bom, ó. A lavagem que a gente faz no dia a dia, né? Somente com detergente, vai indo, não tem eficácia, né? Porque o detergente, ele só vai tirar a gordura da pia, né? Nossa, olha que beleza, gente. Fica. Graças
graças a Deus que a minha sogra me deu essa pia. Quando a gente mudou aqui, não tinha, né? Vocês lembram? Aí nós compramos o gabinete e aí a gente economizou bastante, que não precisou comprar pia, né? Gente, olha aí, valeu a pena. Vou jogar essa buchinha fora. Eu vou rapar o excesso de sabão aqui pra ficar mais fácil. Aí, ó. Porque então, voltando ao assunto da pia, se fosse pra comprar a pia com o gabinete, nossa, a gente ia gastar um pouco mais, sabe? A minha sogra deu essa, nossa, eu agradeço muito a ela. Eu acho bonito pia preta, sabe? Mas o preto, gente, conforme vai ficando velha, ela vai ficando branca por causa do cloro, né? Vai ficando esbranquiçada. O tanque da minha casa lá de baixo, né? Eu falo lá de baixo porque eu moro aqui pra cima. Ele é preto. Gente, eu tomava um cuidado, mas não adiantava. Acho que por causa do cloro, né? Foi ficando branco, vai ficando feio. Eu não gosto. Eu prefiro pia clarinha, assim. Eu ia deixar de molho, né, como eu falei pra vocês, mas não foi preciso não, ó. Eu fui lavando e aí foi clareando, ó. Olha que diferença. A pia eu já lavei ontem, em cima. Agora eu vou rapar aqui. Gente, olha a diferença. Essas manchinhas aqui, como eu disse pra vocês, já é dela mesmo. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Aqui embaixo, como é um pouquinho mais escurinha, né? Conforme o tempo vai passando, ela vai fazendo isso mesmo. Ah, cadê a água sanitária? Tá aqui. Aí, o que que eu vou fazer? Vou deixar aqui embaixo, ó, com água sanitária. Só na parte de baixo. Eu vou deixar aqui. Porque não tem perigo, né? Da gente relar ali. Porque dali a água que cair vai pro curral. Vou pegar esse paninho aqui que eu já deixei pra isso e vou secar a pia. Ó. Se escorreu aqui eu já limpo. Ó. Aí aqui eu não vou secar por conta da água sanitária que vai ficar, né? Pronto. Gente, fez total diferença, viu? Ó, ficou limpinho. Vou mostrar pra vocês de outro ângulo. Ó, gente. Mais do que isso, não limpa, tá? Porque essa pia aqui, como eu disse pra vocês, já faz algum tempo, mas ficou limpinha. Não precisa ser só com o Cif, tá vendo? Ó, a água sanitária resolve, tá vendo? Ó, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês no vlog de ontem, o banco teve conserto, tá vendo aqui nessa lateral? Ó, deixa eu segurar aqui o celular. Aqui, então, o Wagner envolveu um pedaço de fibra marrom aqui, pode ver que tá diferente daqui, ó, mas, né, fazer o quê? Não teve o que fazer. Tá vendo que essa madeira, ela não tá tão alinhada como essa aqui, ó, tá vendo? Porque essa é menor, não chegava até aqui, aí o Wagner fez uma gambiarra ali pra dar certo. Mas aquela almofada cinza que tem aqui tampa essa imperfeição, então por isso que eu não liguei tanto. Mas aí, ó, o banco tá tudo ok. Sem a almofada ainda, porque eu pintei aqui, tá vendo? Então eu tô esperando secar. Aí depois vai ficar tudo jóia. Ninguém vai perceber que tem esse defeitinho aí, porque, como eu disse pra vocês, a almofada tampa. Gente, tô assistindo a novela Fina Estampa. Olha aqui no sofá. Olha aqui no sofá a folga. Ó. Ó, agora são 9h20. Agora eu vou levar vocês lá no meu quarto pra vocês verem que não é só a Amora que tá dormindo. Eduarda tá tendo aula online aqui. Deixa eu acender a luz. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. O que você tá fazendo aqui na minha cama? Hein, princesa? O que você tá fazendo aqui? Ai, Lilica!
Agora são 22 horas e 50 minutos. Eu tô aqui assistindo Baú da Felicidade, tá? Eu e o Shelton e a Eduarda. E eu vou descansar, vou dormir. E amanhã eu retorno aqui com vocês, tá? Não vou finalizar esse vlog hoje, não. Eu vou continuar gravando pra vocês amanhã. Então, beijos, boa noite, até amanhã. Gente, a Eduarda veio aqui e foi ali na sala me chamar pra mim vir ver o negócio. Olha ali onde a Lilica tá. Na mesinha do computador, gente. Olha ali. Liliquinha. Liliquinha. Por que que você entrou aí, bonequinha? Hein? Por que você entrou aí? Ah, meu Deus. Que coisa mais gostosa. Que coisa mais gostosa. Oi, gente, bom dia, amanhã de quinta-feira. Eu nem conversei com vocês lá em casa, né, porque tava meio corrido agora na parte da manhã, porque a Lilica não tá muito bem do olhinho, né, o olhinho dela já faz algum tempo que tá irritado, a gente cuidou, mas não melhorou, então a gente resolveu trazer ela aqui no, na veterinária, né, então foi meio corrido, eu nem dei bom dia pra vocês lá, mas meu bom dia agora, tá, iniciando aqui com Deus na direção como sempre. E nós estamos aqui, ó, quem é aqui de Populina vai conhecer, a veterinária do Neto, fica em frente ao posto de gasolina, ó, alto posto Populina, e a veterinária fica aqui atrás, aqui a Liliquinha, olha o olhinho dela, gente, mostra aí, do qual olhinho? Ela não olha, né? Tá irritado, gente, vocês não vão conseguir ver porque ela não fica quietinha, né? Mas aí a gente trouxe ela pro Neto dar uma olhada e aí depois eu informo vocês o que ele falou, tá bom? Então agora nós vamos lá. Beijos, até mais. Gente, cheguei lá do veterinário. Deixa eu colocar meu brinco. Então, gente, o veterinário falou assim que provavelmente aquele probleminha no olhinho da Lilica foi briga, sabe? Porque ela é uma gatinha assim, mansinha, castrada, né? Então ela é bem tranquila. E aqui por perto, aqui tem um gato que costuma brigar, sabe? A gente deixa a Lilica, assim, o mais protegido possível, né? Mas gato, vocês sabem como é, né? Por mais que seja castrado, mansinho, acaba uma hora ou outra saindo. Então, provavelmente, algum gato bateu nela e acabou machucando o olhinho dela. Porque, assim, por fora não dá pra ver, só dá pra ver que tá irritado. Mas quando abre o olhinho, assim, lá dentro tem uma pequena feridinha. Aí o veterinário falou, assim, que tem que passar uma pomada, né? Limpar com soro e passar uma pomada. Eduardo já providenciou a pomada para começar a passar hoje. Ela sempre tem uma irritaçãozinha no olho, mas a gente sempre cuidou, sabe? Passa um soro, às vezes é por conta da poeira, às vezes é uma irritação normal. Mas a gente viu que essa irritação não estava tão normal, né? Porque o olhinho dela às vezes ficava meio inchadinho, então a gente resolveu levar para ter uma avaliação aí de um profissional. E é coisa super simples que vai resolver com uma pomadinha, né? Então tá tudo certo, eu nem tinha arrumado cama porque a gente foi lá levar ela, deixa eu ver como é que tá essa filmagem. A gente foi lá levar ela e eu deixei aqui a cama pra arrumar agora e as roupas pra guardar, ó, tem umas roupinhas aqui pra guardar. Eu vou tá guardando agora, vou arrumar a cama e minha bolsa não tinha infância, vocês sabem, né? E aí, gente, é o que tá tendo para hoje, né? Meia do Wagner. Essa meia aqui é dele trabalhar, então eu vou dobrar daquele jeito convencional mesmo. Ô, gente, eu vou arrumar a cama, depois eu guardo isso aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Eu vou deixar essas roupas aqui por guardar, aí depois eu guardo. Só vou guardar essa meia aqui. Como a gente faxinou a casa antes de ontem, então não tem muito o que fazer. É só manutenção mesmo, como eu sempre comento com vocês. Deixa eu dar uma arrumadinha nessa câmera aqui, peraí. Vamos lá, então. Amanhã eu trabalho, gente, então hoje eu tenho que deixar as coisas.
Aí eu fico a parte da tarde em casa. Mas como a gente tá trabalhando na parte da limpeza, né? A gente vai lá, faxina tudo a escola. Por conta dos pais estarem indo buscar as atividades, né? A gente tá recebendo os pais lá. A gente tem que estar fazendo a higienização da escola, né, gente? Todo cuidado é pouco. Aí cada dia vai um pouco de funcionário para não aglomerar, né? Mas a gente fica aí prestando serviço mesmo em casa para a escola. Quem é da área da educação aí vai compreender, né? Principalmente os professores, gente. Eles estão em casa, mas estão de home office, porque tem que estar prestando, né, serviço aí 24 horas, eu imagino. Vida de professor não é fácil, não. Eu não sou professora, mas defendo de unha e dente, porque eles realmente merecem. Teve uma pessoa que perguntou pra mim assim, perguntou não, mandou lá no Instagram. Como que eu tenho paciência de colocar tanta coisa em cima da cama? Gente, eu tenho paciência porque eu gosto. Quando você gosta, você faz com gosto, sabe? Mas pra quem não gosta, não tem paciência mesmo e tá tudo bem. Cada um gosta de uma coisa, né? Imagine se a gente gostasse tudo da mesma coisa. Ia ser chato, né? Então eu faço isso aqui com muito carinho. Pra mim não é trabalho nenhum. Fazer igual a Sandra, minha cunhada, fala. E põe a mantinha, e põe bonequinho, e põe travesseiro, e põe almofada. Inclusive, Sandra, beijo pra você, muita saudade, viu? E pra dona Carmen também, que é mãe da minha cunhada e amiga Sandra. Eu sei que ela tá sempre me assistindo. Ela é mãe do meu amigo também, Almir, que fez essa vinheta do meu canal. Beijo para todos vocês. Prontinho, gente. Opa, deixa eu arrumar aqui. Prontinho, ó. Cama arrumada. Agora eu vou ali tomar um cafezinho. Quem vê a pessoa aqui sentada no sofá pensando na vida não tem nada para fazer, né? Mas eu tenho que lavar a louça e colocar algumas roupas para lavar. Mas eu tô aqui, ó, bem de boa. O Wagner tá lá trabalhando. Ele empalhou, gente, o pé de uma mesa. Eu acho que eu vou levar vocês lá para ver, porque já é o segundo jogo de mesa que ele pega para empalhar e a cliente assim ficou satisfeita, sabe? Primeiro ele empalhou as cadeiras, entregou para a cliente, aí depois pediu para ela trazer o pé da mesa por conta do espaço, né? E ela mora aqui perto, então a gente pediu para trazer uma coisa de cada vez, né? Aí ela trouxe as 5 cadeiras que ela trouxe e depois a gente entregou, aí ela trouxe o pé da mesa. Vamos lá ver para vocês verem que linda que ficou, só um minutinho. Ó, eu coloquei o pé da mesa aqui para vocês verem melhor, ali dentro tá escuro. Ô, gente, olha aqui, é uma mesa tubular, sabe? E em cima é uma pedra de mármore. Aí o Wagner, ó, envolveu toda a fibra. É na cor ouro envelhecido. Aí ela fez as cadeiras, né, dessa mesma cor e pediu para empalhar o pé da mesa. Olha que linda que ficou, gente. Gente, olha ali. Um passarinho entrou aqui, ó. Só que as janelinhas ali estão fechadas e ele não tá conseguindo sair. Quando ele vê que chega alguém aqui, tadinho, ele fica assim, ó. E a Lilica tá aqui, ó, doidinha. Oh, meu Deus. Eu vou tentar pegar uma escada e tentar puxar esses vitrô aí pra ele ver se ele consegue sair. Olha que dó. Pera aí, meu amor, já vou tirar você daí. Gente, com muito custo consegui tirar o passarinho daqui, ó, de cima. Abri ali e ele voou. Graças a Deus, ele tá livre. Olha ali. Fê! Estamos terminando de fazer o almoço, gente, ó, frango, feijão, aqui é um arrozinho feito na hora, e esse arroz aqui foi o que sobrou ontem da janta, então a gente não joga comida fora, mas como não ia dar para todo mundo comer, a gente fez mais um pouquinho,
E aí o que sobrar desse aqui a gente guarda para janta. E saladinha de alface, que é muito saudável. Terminei de limpar toda a minha cozinha, dei uma ajeitadinha no banheiro, arrumei as camas, né? Eu, a Eduarda e o Shelton, como sempre. E aí já tinha limpado aqui, né, a varanda. E aquela florzinha ali, ó, essa aqui, tava aqui em cima. Gente, e eu fui pegar a mangueira da máquina pra aproveitar a água de amaciante e lavar ali aquela lateral, pra não ir pro esgoto, né? Eu aproveitar e jogar uma aguinha, já que tá, o tempo tá seco, né? Mas a plantinha caiu de lá de cima, caiu atrás da máquina, sujou tudo a minha varanda novamente. E eu tenho que sorrir, né, gente? Quem tudo dá é graça. Aí nós tivemos que lavar aqui novamente. E aí, gente, tive que lavar aqui também, ó. Tá vendo? Conforme a gente foi lavando aqui a varanda, escorreu aqui. A sorte que foi pra ali, pra aquela lateral ali. Tá vendo? Aqui. Aí eu fui lavando e joguei lá no ralo lá, ó, lá tem um ralo, fui jogando a água com a mangueira e ficou tudo limpinho. Mas a água da máquina não deu para aproveitar, mas em tudo dá graça. E, gente, a minha plantinha, ó. Minha plantinha tá aqui. Eu vou dar uma mexidinha nela para não perder, né? Porque ela é linda. Olha aí. Mas às vezes, eu nem ia mostrar isso pra vocês, mas é vida real e tudo tem um propósito. Nem tudo que acontece de ruim na nossa vida é azar, pensa nisso, tá bom? Tudo tem um propósito. A plantinha talvez tinha que cair, né? Pra eu dar uma mexidinha nela, pra ela renascer aí e vir flores, folhas novas. Porque talvez se ela ficasse aqui, eu não iria mexer em tudo. Então em tudo dá graça, em tudo... Tudo que acontece na nossa vida é para melhorar, tá bom? Eu coloquei a mangueira, né, caindo para lá. Eu sempre fiz isso e nunca deu problema, sabe? E a plantinha tava ali em cima. Só que conforme foi soltar a água, que foi começar a centrifugar, que foi soltar, a mangueira da máquina bateu na plantinha, aí caiu. Aí a mangueira voltou para trás, caiu a planta e a mangueira. Aí começou a escorrer aquela terra com água e tudo. Aí a gente deixou a água da máquina soltar aqui para ajudar a lavar, mas como era terra, né, e tinha bastante, só a água da máquina não foi suficiente, por isso que eu tive que ligar outra mangueira. Mas força na peruca, né, gente? Caiu, caiu, sujou, limpa e por aí a gente vai tocando a vida. Bom, meus amores, vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do que eu compartilhei aqui e que algo possa ser útil aí na sua vida. Vou te fazer um convite, caso você seja novo no meu canal e ainda não se inscreveu, por gentileza se inscreva e venha fazer parte dessa nossa linda família. Clique nesse botão vermelho que tem abaixo e ative o sininho das notificações. Você ativando esse sininho, você não vai perder nenhuma novidade que surgir aqui. Pronto, você se inscreveu, ativou o sininho, tá tudo ok? Agora você corre lá pro meu Instagram, que eu vou deixar passando aqui e venha me seguir por lá também. E deixa também o seu like, que isso é muito importante pro fortalecimento do canal. Desejo a todos vocês que fiquem com Deus, que Jesus reine nos vossos corações e que tenham aí um ótimo final de semana. Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!